grande, galera. Será que eu consigo entender? O código, diversos código obstáculos. Código do Dexter, quem entende que isso, loucura, galera? É o gente. Código 1391, é essa corrida mesmo, velho. Por que que a gente veio parar nessa... Ui? Sério? Por quê, velho? Algumas coisas, Mike, acontecem na vida e não é por acaso. Nunca, é isso, nunca saberemos, né, velho? Nunca saberemos. Olha só. Com que carro eu vou, Mike? Eu vou te dar ouvidos hoje, velho. Cara, vai com... Cadê meu... Que carro que eu vou, Nicolas? Ponte urbana com saltos aéreos. Ah, eu vou com o T20, galera. Eu tenho que tunar esse T20 aqui, onde foi parar meu bullet, gente? Onde foi parar? O bullet, ele saiu voando que nem uma bala. Olha o tal do engraçadão, gente, tá ligado? Ele é tal do meme, meme vivo. O cara joga com bullet, gente. Me ajuda aí. Ah, eu quero ser diferenciado, né, velho? Não quero ser modinha, velho. Sai fora. Aí, ó, fui o... Olha o carro que eu vim, velho. Eu vim de Aider. O carro mais rápido do jogo, gente. Só isso, né? Ah, chora, velho. Quem tá... Ah, sai daqui, velho. Ah, que isso? Todo mundo... Esse é o tal do hacker. Sai daí, Mike. Esse Mike é o tal do... Oi? Sai daqui, ó. Ah, sai fora, velho. Nem quero tretar com você hoje, velho. Tô bem de boa. Será que você deu aula no MNC, velho? Será, velho? Será? Será? Nunca, né, velho? Nunca. Essa aqui nunca, velho. Não. Ah, os caras ali tudo prevalecendo ali na frente. Como é que é o nome, velho? Arrancadas, arrancadas. Nossa, como isso é engraçado, Nicolas. Drag? Já vou falar onde que é arrancada. Dragster? Olha! Eita, o Nicolas, a mãozinha do contrato chega a tremer, né, velho? Já diria o grande Casabé, né, velho? Casabé, velho? Casabé. Nossa, olha só o cara, como é que ele é, né? Ele quer que as pessoas tenham mal aqui. Ele quer, né? Ele quer, né, velho? Nossa. Quer o quê? Eu só quero que você consiga um emprego, Nicolas. O Casabé, velho. Casabé é o tal do mito, né, velho? Falou! Diga-se de passagem. É você aqui, ó. Sim, sou eu. Só. Rapaz, eu não vi... Ai, não. Essa não, corrida não, é interessante, velho. Quase caí no conto, gente. Uou, nossa, é o código mãe, 391, bicho. Gente. Que loucura é essa? Meu grande. Deus, deixa eu... Era ele mesmo ali. É o código, gente. Era eu, velho. É o código aqui, ó. Peguei o código. Ih, sou o dono do código. Mentira. Olha o cara, velho. O cara é o dono do código, gente. Eu tô bem feliz nessa corrida, Mike. Eu tô vendo, velho. Tá soltando de alegria, né, velho? O cara tá sorrindo ali, orelha a orelha, né? É, o meu sorriso assim, ó, tá muito aberto, gente. Aquele sorriso branco, né? É o sorriso amarelo do Mike. Ah, sai daqui, velho. O cara quer prevalecer, velho. Vai tomar NC também, velho. Ah, sai fora, vai Mike. Tomar... É cara, eu vou abrir contagem pra você, velho. Só pra você ficar parado de ficar falando asneiras, velho. Ah, o cara fala daí, asneira, cara. Gente. Ah, não, Mike, eu rodei aqui, velho. Não é possível, velho. Ah, não. N6 Reality. N6 Reality, velho. Chora. O cara quer abrir a contagem. Pô, essa corrida aqui é bem boa, velho. Claro que é, velho. Olha, me surpreendi. Foi. Quem que é o host da corrida? Foi ele que escolheu. Ah, sai da, velho. Fala a verdade, é. Quem é o host, velho? Fala a verdade, velho. O troço foi totalmente aleatório. Os caras gostam das minhas escolhas, gente. Eu sou um belo escolhedor, hein? Muito, né? Olha só que, não, né, que velocidade insana, velho. Foi automático, velho. Foi totalmente, assim, aleatório, velho. Sério que aquele é o rider automático? Boa. O Mike segura se empolga, Ender. Né? Segura, Ender. Se eu não empolgo com o quê, velho? Era do jogo. É, tipo, ele se sente no volante ali, né? Mas isso é bom, Mike, sabe por quê, velho? Por quê, velho? Claro, velho. Mais do que afinal, a maioria de nós, véio. Isso aqui é um jogo pra se divertir, não é? Não é essa a intenção, a proposta, com certeza, é, véio. A proposta, então. Ué. Nunca vi um jogo pra ficar triste, velho. Então, velho, qual que é o jogo pra ficar triste, gente? Eu não quero jogar esse jogo, não, é o jogo da bonequinha, né? E isso, galera, olha, altas ultrapassagens aqui. Ali, meu Deus. Nossa, do céu. Eu saí qual de é o código dessa corrida? Qual que é o código, gente? Qual que é o código, hein? Me ajuda aí, velho. Que isso? O cara passando aqui. Ah, não, velho. O cara passando é ali, gente. Gente. O cara passou. Correu, bateu, é gol! Vai lá, ele tá na falta. Pô. Partiu. Sério, velho? Sério, rapaz, aquela falta de raiz, eu que vou abrir o NC ainda. Aqui, véio, que NC. Aqui não tem NC não, Nicolas. Que orgulho. Orgulho, velho. Orgulho. Vai ele. Lá vai uma ele. Corrida de... Carlos fazendo a curva, gol. Boa corrida, gente. Boa corrida, ó. Quem escolheu, parabéns aos envolvidos, hein? Muito bom, né, gente? Muito bom, ó. Eu fiquei em sexto, galera, mas eu estou muito feliz. Não, aqui todo mundo se divertiu hoje, velho. Essa aqui é a grande realidade, né? Essa aqui é a grande realidade. Diz tudo. Então é isso aí, galera. Até a próxima. Falou! Falou!